E vocês estão vendo, galera, aqui a luz não forçando aqui, ó. A lanterna. E como vocês podem ver, está fervendo. Achei que tá com água. E vamos continuar misturando aqui, galera. Ainda não parece com porrinho. Ainda não parece com achocolatado, não. Mas vamos ver o que vai acontecer. Para dar uma paradinha aqui no vídeo aqui, até a conclusão aqui, quando tiver mais grossinho aqui o chocolate, que eu vou voltar. Valeu!